Amor, amigo. Vem. Vem. Dê-me aqui uma entrevista. Uma entrevista? Sim. Posso... Eu não sei falar muito bem, ele é que sabe. Calma. Dá-me aqui uma entrevista, faz favor. Dá-me uma entrevista. Eu só estou aqui com o visitante. Tem que ver aí, eles estão a ser daí. Tem aqui algum filho ou alguma filha? Diga? Tem alguma filha? Eu? Sim. Ah, meu amigo! Toda por la briga! Não quero dar aqui uma entrevista. Eu não sei falar, não. Não sei. Obrigado.